Planeta Língua, com Aldo Bisocchi. E aí, pessoal, bem-vindos ao Planeta Língua. O Natal está chegando e eu resolvi falar sobre a origem das palavras que marcam as festas do fim do ano. Ok? Vamos começar pelo Natal. A palavra Natal está obviamente ligada à ideia de nascimento. Por exemplo, quando a gente diz cidade natal, ou seja, a cidade em que nós nascemos. Mas no sentido religioso, Natal é especificamente a data que comemora o nascimento de Jesus Cristo. Enquanto o português denomina essa data com uma palavra de origem latina, natalis, as outras línguas utilizam palavras geralmente hereditárias, ou seja, herdadas das suas línguas mães, e que sofreram todo um processo de evolução fonética ao longo do tempo. Por exemplo, em galego, que é uma língua muito próxima do português, sendo que alguns até consideram o galego como sendo uma espécie de dialeto do português, a palavra para Natal é Nadal. Ou seja, ela é muito parecida com o português, mas notem que o T evoluiu para D em galego. Ou seja, sofreu uma evolução fonética que é muito comum nas palavras portuguesas. A mesma palavra latina, Natalis, deu o francês Noël, que, como vocês podem perceber, sofreu uma mutação fonética muito mais acentuada do que a do galego. Em espanhol, temos Navidad, que vem do latim Nativitas, ou seja, a natividade de Jesus. Em inglês, Christmas provém de Christ Mass, ou seja, a missa de Cristo. O alemão Weihnachten significa noites sagradas ou noites santas e se refere às noites de inverno que já eram celebradas pelos germanos antes do cristianismo. Da mesma forma, o sueco Yule, assim como o inglês Yule, também designam uma festa pagã que depois ganhou um sentido cristão, ou seja, Yule originalmente não era uma comemoração do Natal, ou seja, do nascimento de Jesus, mas a partir do momento em que os povos germânicos, sobretudo os povos nórdicos, foram cristianizados, a palavra Yule passou a designar o Natal. Papai Noel vem do francês Père Noël, literalmente o Pai Natal. Aliás, em Portugal é assim que o Papai Noel é chamado até hoje. Na Inglaterra, ele é o Father Christmas, expressão em tudo equivalente à portuguesa e à francesa. Já nos Estados Unidos, prevaleceu Santa Claus, corruptela do holandês Sint Klaas. Isso se deve à forte influência holandesa durante o período de colonização dos Estados Unidos. Em alemão, Papai Noel é Weihnachtsmann, ou seja, o homem do Natal. Corre uma lenda, que vem até impressa em algumas embalagens de panetone, dizendo que esse doce teria sido criado na Idade Média, na cidade italiana de Milão, por um confeiteiro chamado Tony, e que teria dedicado o panetone à sua amada. Por isso o panetone significaria pão de Tony. Embora romântica, essa lenda não tem o menor fundamento. Primeiro porque não há nenhuma evidência histórica de que esse fato tenha acontecido. Em segundo lugar, é pouquíssimo provável que na Itália da Idade Média existisse alguém com o apelido de Tony. Essa forma Tony é um apelido, é uma redução, na verdade, do inglês Anthony. E a gente sabe que a influência inglesa sobre a língua italiana só começou no século XX, depois da Segunda Guerra Mundial. Na verdade, a palavra panettone é um aumentativo de panetto, que em italiano quer dizer pãozinho, e é um diminutivo de pane, pão. O fato é que muitas vezes nós nos refugiamos na lenda porque a realidade parece meio sem graça. A origem mítica do panettone, alimento símbolo do Natal, é com certeza mais sedutora do que a sua prosaica etimologia verdadeira. E como os próprios italianos costumam dizer, se non è vero, è bene trovato. Não é verdade, mas bem que poderia ser. A palavra Réveillon é muito usada no Brasil e na França. Claro, foram os franceses que inventaram a palavra, né?
Em outras línguas, preferem-se outros termos para designar a noite de Ano Novo, como no caso, por exemplo, do inglês New Year's Eve, ou seja, a véspera do Ano Novo. Mas sobre a origem do nome Réveillon, eu vou falar no vídeo da semana que vem, ok? Aguardem! Então é isso, gente. Se gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem com seus amigos e Feliz Natal a todos! Tchau!